nós do programa Entrevistar estamos aqui no Oi Casa Grande, comigo, Vanessa Fontana, nos 90 anos de Beta Lohan, com uma homenagem maravilhosa e o lançamento da sua biografia, escrita por João Azevedo. Nada mais nem nada menos do que o grande produtor dessa casa. João, além de produtor artístico dessa casa maravilhosa e Casa Grande, sabemos que você é jornalista e que você escreveu agora o livro da Beta Lohan. Isso. Em homenagem aos 90 anos. Da onde vem essa ideia? Na verdade, eu conheço a Beta há 23 anos. Quando eu conheci a Beta, ela me convidou para ser o produtor do show dela e empresariar a carreira dela nos teatros. Isso há 23 anos atrás. Ela é minha amiga, ela frequenta a minha casa, passamos Natal juntos, conhece meus filhos, foi no meu casamento. Enfim, é minha amiga, minha amiga. E ano passado, num jantar, né, eu propus a ela essa homenagem. Você vai fazer 90 anos ano que vem e acho que vai ser bonito a gente fazer uma festa. Claro que eu não imaginei do tamanho que é, né? Eu pensei num livro de 100 e poucas páginas, poucas fotos. E o livro se transformou em quase 220 páginas, 200 fotos, depoimento de 122 artistas, de Fernanda Montenegro, a Bonnie, a Maurício Sherman, entendeu? A Fernanda Torres, a Cláudia Raia. E a gente está aqui hoje, num dos melhores teatros do Brasil, comemorando os 90 anos da Beta Lohan, com muito orgulho, muito prazer. E certamente esse é o meu desejo, eu estou realizando esse desejo hoje. E por que Beta Lohan? Porque ela me descobriu. Quando ela me conheceu, quando eu conheci a Beta, eu vendia ingresso de teatro, eu não era produtor, não fazia divulgação, não era nada. Eu vendia ingresso de teatro, eu tinha uma associação de espectadores. E aí ela falou pra mim, se você me ajudar, eu te ensino. Eu ajudei ela e ela tá me ensinando até hoje, eu acho que eu aprendi um pouco, né? Aí ela... Nós não nos frequentamos, nós somos amigas. Com muita alegria. Deixa eu mostrar um. Prazer estar aqui. É uma grande figura, uma grande mulher, uma grande artista. Uma mulher que ensina a viver com alegria, dentro de qualquer situação que a vida possa trazer. Conheço a Beta já há muitos anos, como todos nós. Tivemos poucos encontros, assim, mas cada vez que a gente se encontra é uma identificação, uma alegria de algo de meninas que eu acho que a gente, apesar da idade, tem dentro da gente. É verdade. É só ver os olhinhos dela. Então eu vim aqui abraçá-la, beijá-la, vou ler este livro. Deve ter uma vida, e deve, não, tem uma vida fantástica. Depois você liga pra mim, depois liga pra você. Põe o teu número aqui. Ah, vou botar já. Pode a caneta. Caneta. Tá aqui. Vou botar o número. Aqui. É que muitos de nós somos resultados de imigrantes. De algum lugar do mundo, né? Ah, era. Nós somos um país, com exceção dos índios, que são realmente os brasileiros mais definidos, nós todos ainda somos um caldeamento grande de todas as origens. Então, vou ler, deve ter fotos fantásticas, né? Por exemplo, aqui, e depois eu vou te ligar. Isso. Aí a gente pode até sair para tomar um café ou um chazinho. Maior prazer. Vamos dizer, um café com leite. Maior prazer. Ou vamos almoçar, ou vamos jantar. Né? Vamos o que você ideias. Quiser. Então, também o que você quiser. E onde você quiser. Essa conversa, no dia do jantar ou do almoço, vai durar eternamente. Não, porque passado a gente tem. Sobrevivências nós temos. Nossa, sabedoria famílias. Nós temos. Aí já não temos. Aí você afirma com tanta convicção temos, que eu não vou, mas temos. Numa noite como essa, contestar a sabedoria. Eu olho para você e acho que você é uma sábia. Então, aqui, um beijo, um abraço para você. Muito obrigada, meu amor. Sucesso mais ainda na sua vida e que este livro leve você para muita gente, para dentro das casas das pessoas, além da sua figura ser penal feliz. Muito obrigada. Tá bom? Um abraço grande.
Obrigada. Fernanda, qual a sensação de ser a primeira a receber o autógrafo da Berta Lohan, sua amiga, de homenagear ela nos 90 anos? Olha, sempre é bom chegar cedo, né? É, além do que nós somos colegas, nós não somos apenas um público que chega para recebê-la e até para acarinhá-la. Mas eu tenho por hábito chegar sempre cedo. E ela é uma pessoa muito especial. Eu nunca tive assim, intimidades. Nossa amizade nunca foi de frequências, de frequentar as casas. Mas quando a gente se encontra, ela é tão feliz, ela é uma pessoa tão, tão amorosa com a vida, sabe? Que ela é encantadora. Encantatória também. Porque você olha para ela, ela está sempre bem, arrumada, penteada, muito bem vestida, muito bem cuidada. Não tem nela nenhum traço de angústia, sabe? Chegar a isso deve ter passado por poucas e boas, né? E isso vem peneirando. E como sobrevive bem, uma mulher de muito talento. Engraçado, ela é um exemplo de vida, de resistência, de sobrevivência. E numa arte difícil, complicada, uma comediante ótima. Ótima, tem humor na vida, no trabalho dela. Você também é um exemplo para nós artistas. Além de repórter, eu sou atriz. A gente fica constrangido. Não, estou aqui como amiga da Berta e estou feliz de levar o livro dela, porque já vi que tem muita foto, principalmente da meninice dela, da vivência dela na Polônia, né? A dificuldade que foi sair de lá durante a guerra e tudo mais. E é muito importante essa homenagem em vida, né? É importante você ser acarinhado em vida, porque, né, ter glórias depois que você já não está mais aqui, não tem graça. Ainda mais quando você batalha pela sobrevivência, como é o caso da Berta. Tá bom? Obrigada, Fernanda. O João Luiz Azevedo é meu amigo há 20 anos e nós escrevemos o livro juntos. Agora, eu quero vender muito esse livro, porque o editor veio na minha casa e disse: Berta Lohan, eu li o teu livro 3 vezes em seguida. Então eu fiquei besta, porque eu estava com medo que ele não estava bom. E tem muitas fotos maravilhosas, 220 páginas. Comprem o livro que é para o João ganhar dinheiro, porque eu não quero nada. Eu só quero o amor de vocês. Só. Quero que me encontrem na rua, me beijem, me abracem. E dizer: Berta, eu te amo, você é maravilhosa. Todas as histórias são lindas. Porque tem história do meu tio, que tremia na mão, depois ficou manco. Tem histórias da minha família, quando vim para cá, morando na Varsóvia, 14 pessoas num quarto. Chegamos na Praça de Tiradentes, no sobrado, subimos, tinha 5 quartos. Eu disse: papai, estamos no palácio. O chão era todo esburacado, mas eram 5 quartos, gente. Então, o Brasil me deu tudo, querido. Eu estou tão feliz. Que eu não posso falar muito, não, porque ainda tem que entrar em cena. Você fez teatro, televisão, cinema, fez propaganda. O que você mais gostou de fazer? Globo. TV Globo, fiz muita coisa. Eles estão mostrando tudo que eu fiz no 35, vivo, né? No vivo. Como foi? Manuela D'Alimari, Trazes Montes e Senhori. Eu trabalhei com o Jô Soares 17 anos, fiz quadros lindíssimos. Fiz a novela Amor com Amor Se Paga, com Ari Fontoura, a Frosina, que o povo até hoje, às vezes, na rua me chama de Frosina, a empregada. O último que eu fiz, a última novela, foi Cordel Encantado, uma rainha. O vestido pesava 15 quilos, só Deus sabe. Você é maravilhosa, obrigada, tá? Eu acho. Obrigada, você. Eu sou tua fã. Sou atriz também, sou tua fã. Quero todos vocês, meus fãs. Todos vocês.
Marina, como é homenagear a Berta Lohan? Ah, meu filho, é uma emoção muito grande. Nós trabalhamos sempre juntos na escolinha do professor Raimundo. Mas a Berta está sempre junto de mim e eu junto dela. Hoje, 90 anos que a Berta está... Isso é uma grande vitória para uma mulher como ela, que passou por tanta coisa, tantos tropeços na vida, está com 90 anos, lúcida, escrevendo a sua biografia. Meu filho, isso não é para cada um, não. É para mim também, que eu estou com 86, sabe? Então, eu acho meio pouco, escrever um, estou com meu livro também. E como é que foi para você trabalhar com Chico Anísio? Ah, Chico Anísio, eu conheço Chico Anísio há muito tempo. Muito tempo. Ele entrou na TV Rio, era TV Rio antigamente. E eu já estava na TV Rio. Mas eu sempre amei o Chico nos amou. Nos amou, eu boto nos porque ele sempre ajudou a terceira idade, coisa tão rara. Verdade. Ah, minha filha, não é mole não. Chegou 40 anos, chega não é mais, ainda mais 85 como eu. E a Berta não vê. Berta ainda faz suas coisas, que Berta é danada, né? Eu estou na Record agora, fazendo umas coisinhas lá. Umas coisinhas, né? Que a gente tem que depois de velho, fica caduca, demente e débil mental. Que isso, você está maravilhosa. Eu estou me sentindo muito bem. Apesar dos pesares, entendeu? Eu estou muito bem. Nojento, tchan. Obrigada. Obrigada pelo seu talento. Obrigado. Para nós, espectadores. Jaime, você veio aqui homenagear a Berta. Me fala um pouquinho, o que você acha dessa homenagem à Berta Lohan? Muito justo, né? Uma ideia, uma iniciativa do João, sensacional. Além do talento e dessa longevidade, né, na carreira, tem uma alegria, tem um entusiasmo de vida que é contagiante, né? E é muito bom a gente poder estar aqui hoje homenageando a Berta e também essa iniciativa do João. Devia se fazer mais isso, né? Com certeza. É o registro da nossa história, do que a gente é profissionalmente, né? E é boa uma iniciativa assim porque... É uma visão histórica da nossa revolução que é muito particular. Isso aqui engrandece. Foi um prazer, falei aqui com Jaime Ferriá. Obrigada. Estou aqui com a Gisela Maxson, que faz parte da família Entrevistar. Gisela, me conta um pouquinho do teu trabalho, primeiro. Olha, primeiro eu quero dizer que hoje está sendo uma noite, assim, gloriosa, né? Porque Berta Lohan, com 90 anos, e com essa vitalidade toda, essa saúde, essa lucidez, não é para qualquer um, né? Mas eu estou muito feliz de estar com vocês também, do programa Entrevistar, porque eu também faço parte, alguma coisa aí nesse programa, né? Que inclusive o cenário eu já tive a honra de fazer para vocês e eu fico muito feliz de estar novamente hoje participando dessa entrevista tão bacana. Você é designer de interior, me fala um pouquinho do teu trabalho, trabalha com antiguidades também? Sim, eu já trabalho com antiguidades, design interior já há muitos anos. Com lojas também, e no momento eu faço para alguns arquitetos também que me pedem peças, e faço para pessoas que estão acabando de se mudar e fazendo apartamentos novos, e eu entro com as peças, com a decoração, com os tapetes, com tudo, enfim, com os adereços, com os móveis, e é um trabalho legal, eu gosto, eu me realizo. A gente tem que fazer o que a gente gosta também. É tão bom quando a gente junta o útil ao agradável, né? Verdade. Como você, entrevistando e linda, né? Ah, obrigada. Obrigada, entrevistar. Vocês são bárbaros. Obrigada. Obrigada. Estou aqui com o João Roberto Kelly, o rei das marchinhas.
Como é que é para você homenagear a Berta Lohan? É uma honra, um prazer muito grande. A Berta é uma lição de vida, não é? Um talento muito grande. Eu conheci a Berta muitos anos atrás na TV Globo e acompanho a carreira dela. Fico muito feliz de estar aqui, viu? Eu me associo a essa comemoração de coração. Ah, obrigada. Estou aqui com o Castrinho, que também é um ícone do humor brasileiro, assim como a Berta. O que, que você acha dessa homenagem que se está fazendo a ela? Demorou. A Berta é uma luz dentro deste incrível cenário que nós temos. A Berta é uma pessoa que tem luz própria, personalidade, uma grande atriz. Ela vai da comédia ao drama, assim, de uma maneira maravilhosa. Enfim, falar de Berta, a gente vai ficar aqui muito tempo. Acho que essa homenagem é muito bem feita. Eu acho que talvez tenha demorado um pouco. É que ela é danada e demorou também. Você, Castrinho, o que tem feito? Eu estou na TV Record, vou fazer agora a próxima novela Terra Prometida, que é uma produção da TV Record, e eu vou participar, por isso a barba, eu vou ser o dono da estalagem, então a barba crescida é para isso. Ah, legal, parabéns, Castrinho, é um prazer estar aqui, poder te entrevistar. Obrigado para vocês, beijo grande.